vídeo de hoje, a ideia é apresentar para vocês de maneira bem básica o que é a compra de uma put, apresentar os gráficos de retorno, né, o lucro e o prejuízo, e também as terminologias. Depois a gente migra para a plataforma e pega um exemplo para mostrar como que se comporta, qual o procedimento para se fazer essa compra. Tá? O termo compra, em inglês a gente usa a expressão long, tá? E a put continua sendo put. Então, vamos começar aqui. Esse aqui é o gráfico. A gente chama de gráfico de P&L. Então, lucro e prejuízo, certo? Independente de qual put você compra, o gráfico vai ter essa carinha aqui. A gente chama em português compra de put a seco, porque é só a put, nada mais. Em inglês, a gente chama de long naked put. Eu não vou traduzir naked, fique à vontade para vocês procurarem a tradução. Bom, aqui é a terminologia. Tem uma legenda aqui para long e short. A gente não está usando short aqui ainda, mas eu vou manter essa legenda para todo o slide que vier a ser apresentado depois futuramente, não confundir vocês. Tá? Então aqui é a compra da put. Como que funciona a compra da put? Como ler esse gráfico aqui? Basicamente, o que é uma put, né? Primeiramente, a put é o direito que você tem de vender um ativo futuramente no seu preço de strike. Ok? Muito confuso isso, JJ. Como é que a gente traduz isso em melhores palavras? Ok. Toda vez que você compra qualquer opção, seja ela call ou put, ou vende qualquer opção, seja ela call ou put, a gente vai entrar em consideração com algumas variáveis aqui. Tem as gregas, a gente não vai tratar das gregas, mas hoje a gente vai tratar de coisinhas básicas tais como DTE. O que é DTE? São os dias para expirar essa put. Tá? Quando você compra um contrato lá no futuro, você tem que saber quando esse contrato vai expirar. Nas ações americanas, você pode exercer, a gente vai conversar disso depois futuramente, a qualquer momento, mas você precisa de um DTE, você precisa de um dia para expirar. Vou dar um exemplo aqui, nesse exemplo, 45 dias. Tá? Aqui é o preço do papel, como que eu leio isso? Aqui está o preço do papel. Vamos supor que esse papel aqui é Petrobras. Petrobras também tem opções aqui nos Estados Unidos, ela também é negociada aqui. E o código é PDL, tá bom? Vamos supor que eu entrei lá na minha plataforma, coloquei o código da Petrobras, vou comprar uma put para daqui a 45 dias. Qual o valor de strike? Essa é a próxima pergunta aqui que se faz, né? Strike, a gente usa o mesmo nome em português. Quando a gente conversar a respeito de ações, a gente vai falar em strike também, tá? Vamos supor que a Petrobras, só para exemplo aqui, eu não sei quanto ela está valendo hoje, tá? Ela está valendo hoje aqui, no nosso exemplo, 15 dólares. Esse é o valor da ação da Petrobras. Lembrando que aqui é um mercado de derivativos, quando se fala call input. Opções são derivativos. Então, o valor varia em função, deriva do papel da ação. Okay? Vou comprar um contrato. Um contrato de put. Um contrato de put. Toda vez que eu compro um contrato, ele equivale a 100 ações. Para cada um contrato igual a 100 ações. Tá? Então, quando eu comprei um contrato de put, eu estou falando aqui nesse strike, vamos dar um exemplo do strike? Nesse exemplo nosso aqui, eu vou comprar um strike de 13. Tá? Tá aqui. Então, eu estou dizendo que aqui eu comprei aqui, o preço da Petro, tá? E aqui vale 13. Onde eu comprei, onde está esse risquinho aqui. Tá? Nesse exemplo, eu paguei por essa put $1. $1. Quando eu pago $1, lembra que $1 são para 100 papéis? Eu gastei 1 vezes 100, $100. Ok? $100. Mais qualquer despesa que a gente venha ter com comissão, com taxas, tá? Mas não vou tocar não vou complicar muito nesse nosso exemplo. Paguei aqui $1
para ter o direito de vender, a put é o direito de vender a Petrobras a 13 daqui a 45 dias, ou antes. Petrobras está 15. Caiu, aconteceu algum problema lá, pum, caiu aqui. Eu paguei 100, então aqui é o 12. Que é o meu débito pago. Significa que se ela tiver 12, como eu paguei 100, é meu break even. Eu não tenho nem lucro, a carinha contente aqui, nem prejuízo. Mas, se ela for para baixo do 12 aqui, eu começo a ter meu lucro, certo? Se ela for, comprei hoje, para daqui a 45 dias, amanhã ela já caiu para 9, você pode exercer o seu direito de zerar essa posição. Como zerar essa posição a gente vai ver no outro vídeo, tá bom? Então aqui, 12, a partir do 12 eu começo a ter meu lucro. Então agora vem algumas siglas, tá? Aqui é o preço do papel, 15, quando eu comprei a opção. Gastei 100 dólares, por isso que veio aqui o 12, meu break-even, estão acompanhando? E a partir daqui é lucro. Quando eu compro, se eu comprasse aqui a put a 15, que é o valor que ela estava no momento, eu ia dizer para você que eu comprei ela no dinheiro. Em inglês é at the money. Se eu comprasse ela a 15. Mas eu não comprei a 15. Eu comprei ela a 13. Tá? Então eu comprei ela na região vermelha ainda. Então eu comprei ela fora do dinheiro. Out of the money. Lembra que eu falei naquele exemplo? Vamos supor que aconteceu uma catástrofe. O preço veio parar aqui. Ó. Esquece que esse 15 está aqui. E daqui a 2 dias o preço está aqui. Está no 10. A minha put, como o preço está aqui, passou a ficar in the money. Dentro do dinheiro. Então essas são as definições de no dinheiro, fora do dinheiro e dentro do dinheiro. Essa é uma operação de débito. Estou comprando, estou long na put. Isso quer dizer que o máximo que eu posso perder, dá uma olhada aqui, é o meu 100 dólares. Essa linha aqui, ó, representa os 100 dólares que eu gastei. O meu 1 dólar vezes 100, cada um contrato equivale a 100. Então, 100 dólares. A partir daqui, eu tenho meu 100 dólares de volta, ficou no 0 a 0, break even point. Abaixo disso, tudo que vier lucro. Beleza? Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários para a gente. Vou ficar muito feliz em responder. E agora a gente vai lá para a plataforma para ver como é que funciona isso na prática, tá? Ok, agora estamos aqui na plataforma, certo? Assim que você loga uma telinha como essa, aparece. E você digita o ativo, aqui vai trazer o último ativo, eu já brinquei um pouquinho antes aqui, digitei a PBR, mas é só vir aqui, digitar o ativo. Ela dá algumas informações, por exemplo, o preço está 14,10, o IV Rank, a gente vai discutir depois, mas é muito importante, é o medidor da volatilidade. Tá? A gente costuma comprar a volatilidade quando está bem baixo e vender quando está bem alto. É uma medida que vai de 0 a 100, tá? É a nota aí da volatilidade, quão alta ela está. Mas vamos lá ver como que se faz a put. Tá? Aqui está um gráfico. Se você ver aqui, ó, já tem aqui, o robô já deixou aqui para mim 27 dias. Eu posso mudar essa data. E como que eu faço isso? Eu posso comprar a put pelo book. Tem uma tabela aqui, ó, com diversos vencimentos e os preços que estão sendo negociados. O mercado hoje está fechado, eu estou falando com vocês no final de semana. Mas a maneira como eu acho mais prática e recomendo aí para início é como? Você vem aqui na estratégia, tem diversas estratégias. Hoje a gente está falando de comprar a opção, né? Por si só, não uma estratégia travada, montada, há diversas outras opções aqui. Eu estou long ou short? Eu escolho aqui, no caso nosso, long, call ou put? Nesse nosso exemplo, put, e dou um go. Ele já aparece ali, ó. Olha que legal. E o robô já deixou aqui para mim, ó, 20 dias a 13,50. Eu quero colocar aqui a 12, certo? A 20 dias. Se eu quiser mudar a quantidade
de dias, eu posso aumentar aqui, ó, foi para 27, 34, 41, 55. O número de contratos, eu tenho um contrato, ou seja, 100 ações, 200 ações, 300 ações, 400 ações, ok? E o preço que ela está sendo negociada, está aqui, ó, 17 centavos de débito, ok? Tem as gregas, matéria para outro vídeo, daí eu dou um revisar e enviar a ordem e faço a ordem, tá? Vai vir toda a tarifa junto, calculada, e eu fecho o preço. Vejam um gráfico aqui, bem parecido com aquilo que a gente mostrou lá. Então, eu gasto, o que eu gasto é aqui, eu compro, aqui tem o meu break-even. E aqui começa a ter a minha área de lucro. E esse lucro é exponencial. Ah, assim. Tá? Eu posso dar um zoom, zoom in, zoom out. Basicamente é isso. Então, mexo aqui para saber qual o strike que eu quero dar, independente do valor que ela esteja agora. Ok? Diferente strike, diferente valor. Quanto mais próximo do dinheiro, ela está 14, né? Então, aqui seria at the money. Aqui, ó. Olha aqui, ó. In the money. Que eu estou comprando, ela já tá vencedora. Tá vendo? In the money. Ou out of the money. Abaixo aqui da linha do 14, que é onde o preço que ela está, conforme a gente já viu no outro gráfico lá. Então, é bem simplesinho. Tá? Se eu não quiser fechar a operação, tem a borrachinha aqui. Então, maneira mais fácil, seleciona a estratégia aqui. Antes, né? Define qual papel você vai querer comprar, seleciona a estratégia, dá um gol. Bem simplesinho. É isso, gente. Qualquer dúvida, novamente. Só deixar aqui no comentário. Se inscreva no canal, ative o sininho e tamo junto.